カイドウをぶっ倒しに行く。E bom, rapaziada, com o final do arco de Wano, o Bando Chapéu de Palha tiveram um incrível aumento no valor da recompensa por suas cabeças. Com isso, vocês já pararam para se perguntar qual será a reação do mundo ao ver que a recompensa deles aumentou em um nível muito acima da média? Então bora lá comigo, que é exatamente isso que eu vou te mostrar. Já deixa o like aí, que é bem importante. Depois se inscreve no canal, ativa o sininho, vem comigo. E bom, iniciando com a reina do bando, nós temos Tonitone Chopper, que após o evento Dressrosa ganhou uma mísera recompensa de 100 berries. Já após o ano, nós imaginávamos que esse meme, né, em cima do Chopper iria acabar e ele finalmente teria uma recompensa digna. Porém, o governo manteve sua mísera recompensa de 1000 berries, ou seja, o mundo ainda vai encarar ele como mascote do bando. Já Nami teve um incrível aumento em sua recompensa, que antes era de 66 milhões e agora passou para 366 milhões de berries. Ou seja, com isso, o mundo todo vai passar a encarar ela de uma forma diferente, onde ela realmente será reconhecida por seu incrível poder de clima. O esqueleto Brook cantor também teve um acréscimo de 300 milhões em sua cabeça. Antes, ele possuía 83 e agora tem uma recompensa de 383 milhões de berries. A partir de agora, o mundo vai encará-lo como um dos músicos mais perigosos dos mares. Soul King da Z. E seguindo a lista com Super Frank, anteriormente, ele detém uma recompensa de 94 milhões de berries. Já após o ano, terminou com 394 milhões. E agora, que na foto do seu cartaz, ele está na forma de Frank Shogun, muito provavelmente o mundo todo irá encará-lo como um ciborgue muito poderoso. I am Pirate! Frank Shogun! O próximo é o Soap, o atirador do bando, que após eventos Dressrosa ganhou uma singela recompensa de 200 milhões de berries. Porém, atualmente sua recompensa foi aumentada para 500 milhões. Com isso, ele será finalmente conhecido como um dos atiradores mais poderosos de todo mundo, o que consequentemente pode acabar trazendo muitos problemas a ele. Nikorob teve um dos maiores acréscimos de recompensa entre todo o Bando Chapéu de Palha, onde o valor pela sua cabeça passou de 130 milhões de berries para os incríveis 930 milhões. Com certeza, o mundo inteiro irá se perguntar qual foi o motivo de todo esse aumento pelo valor de sua cabeça. Até porque não é comum que alguém salte da casa dos 100 milhões para um valor próximo a 1 bilhão. Certamente, as pessoas vão começar a suspeitar que a Robin possui alguma coisa que o governo não se agrada muito. E com a quarta maior recompensa do bando, nós temos Sanji, que em Dressrosa obteve uma recompensa no valor de 330 milhões de berries. Já após o ano, ele alcançou uma incrível marca de 1 bilhão e 32 milhões. E por carregar o nome Vice-Moke no seu cartaz, com certeza o mundo ficará abismado que o filho do implacável Judger está tão perigoso e forte em sua vida como pirata. E no top 3 desse vídeo, nós temos o Tritão Jinbei, que antes de embarcar no País dos Samurais, possui uma recompensa no valor de 438 milhões. Já após o evento de Wano, ele ficou com 1 bilhão e 100 milhões de berries. Eu acho que esse incrível aumento na sua recompensa será um grande indício para o mundo todo de que o Bando Chapéu de Palha estão realmente em um outro patamar. Afinal, só por ter entrado no bando do Luffy, Jinbei aumentou de uma forma incrível sua recompensa. E com certeza, o mundo vai assimilar esse aumento todo ao fato dele ter se tornado o companheiro de Luffy. Gyojin Karate! Samiwara Seigen!
Em seguida, nós temos Horonoa Zoro, que antes possui uma recompensa de 320 milhões. Já após o ano, alcançou a incrível marca de 1 bilhão e 111 milhões de berries. Certamente, esse aumento na recompensa de Zoro só fará com que as pessoas imaginem que Horonoa Zoro esteja muito próximo de Mihawk, o maior espadachim do mundo. E mano, eles vão pensar que o Zoro é o mais próximo de tentar duelar com Mihawk para assumir o posto de melhor espadachim. E por fim temos Luffy, que saltou dos incríveis 1 bilhão e 500 para a casa dos 3 bilhões de berries. Com toda certeza, o mundo vai assimilar que o Chapéu de Palha esteja acima de Kaido e Big Mom, porque além de ter tomado o posto de ambos como Yonko, Luffy venceu Kaido no mano a mano, ou seja, o Chapéu de Palha pode se preparar que os holofotes para cima dele será gigantesco.